Camila e Fábio. Faço por vocês essa oração. Abençoa, Senhor, este amor, para que seja cada dia mais novo e criativo. Novo para recomeçar sempre e com novo entusiasmo para sustentar-nos nas horas de crise e dificuldades. Criativo para compreender as pessoas que caminham ao nosso lado. Abençoai, Senhor, todos os casais que confiem em vós, que confiem no amor e no mundo melhor. Amém. Parabéns, felicidade e vida longa a vocês. You are the reason.